itinerante, a gente diz que é um espaço interinstitucional de serviços. É uma das respostas que a gente acredita como igreja na Amazônia e da Amazônia. Hoje são 14 anos itinerando pela Amazônia e a equipe se subdivide entre uma missão junto aos indígenas, aos ribeirinhos e marginalizados urbanos. Mas onde estão esses sujeitos? Aí nas fronteiras simbólicas ou geográficas, né, onde as vidas estão mais ameaçadas. Como chegar até eles e elas? E aí surge a questão da interinstitucionalidade, somando juntos para chegar onde sozinho não podemos. E a gente também perambulando, né, nesta Amazônia, a gente realmente tem aportado uma contribuição significativa. Hoje os grandes projetos pensam a Amazônia de fora. Não nos valoriza, não nos conhece, não nos respeita, né? E sempre traz de fora. Então, também o convite é para nós da igreja. E vocês da igreja? Não fazem o mesmo? Qual é a diferença da missão de vocês junto aos povos da Amazônia? Que catequese, que tipo de presença, né, evangelizadora estão tendo? Isso nos tem ajudado muito também a repensar a nossa prática. Eu estava trabalhando numa escola municipal em Manaus, numa das periferias também de Manaus. E quando em 98 começou a equipe itinerante, né, a gente sempre trabalhou junto aos jesuítas também, como congregação de Nossa Senhora, Cônega de Santa Agostinha, a equipe itinerante apresentava algo diferente, né? Trabalhar juntos com diferentes instituições, porque nós somos preparados para trabalhar cada quem com o seu mundo, né? E então era um ensaio para a gente viver nessa diversidade, tentando viver aquilo que a gente diz para os outros, que trabalhar junto, que a união, a organização. Então isso me chamou muita atenção e realmente eu estou assim super feliz. Dos 14 anos, eu tenho o quê? Uns 10 anos, né, na equipe. E a gente vê que é um exercício do sagrado cotidiano. E estar aqui neste igarapé, para mim pessoalmente, é assim realmente um privilégio, porque se a gente diz que a gente quer seguir o Jesus Cristo, que fez a escolha também de estar junto com aqueles que eram marginalizados da sociedade, pois aqui é um espaço assim realmente evangélico. A gente é evangelizada pelas pessoas daqui, seja no compartir, seja no dividir, preocupações e também os bens que se tem. Às vezes perguntam, mas o que vocês fazem? É a pastoral do passeio, do turismo, do não sei o quê? Pois estar aqui neste espaço é a questão da convivência. A gente quer testemunhar, revelar, mas não consegue não. Mas a gente tem esse grande desejo de chegar, né? De verdade, que as pessoas nos interpelam muito mais. Seja o sorriso desse curumim que está bem, não é horas que a gente briga com eles quando estão aprontando muito também. Mas o Bruno, aquele lá que veio lá do Ceará e já enfrentou a grande enchente aqui, né? E assim, essa vizinhança, de verdade mesmo, eu pelo menos, eu sou feliz vivendo, né? Porque a gente também, bem ou mal, mas vai dando uma palavrinha que incentiva a organização a se organizar melhor para também estar lutando, porque ninguém quer isso aqui. Deus não quer que a gente viva desse jeito, quer que viva de um jeito diferente, né? Onde todos tenham o necessário para viver bem.